A Superintendência de Gestão Ambiental da USP, criada em 2012, tem o objetivo de planejar, implantar, manter e promover a sustentabilidade ambiental. Além disso, ela busca incorporar as dimensões ambientais por meio de elaboração e implementação de políticas, planos, atividades de ensino, pesquisa, extensão e gestão da universidade. Um dos programas ligados à SGA é o USP Recicla, que atua desde 1994 para educação ambiental e gestão compartilhada de resíduos sólidos nos campi da USP. O USP Recicla tem um trabalho iniciado já em 94 e desde então vem incentivando diversas práticas ambientais, dentre eles o uso da caneca durável. Inicialmente havia um estranhamento da comunidade em andar com a caneca, em higienizar sua própria caneca, mas gradativamente isso foi compreendido e tem sido compreendido pela comunidade como uma ação educativa importante para a redução de resíduos, como um exercício cotidiano. A gente tem conseguido incentivado essa prática na universidade. Então, ao ingressarem estudantes, ao ingressarem novos membros da universidade, essa prática tem sido acolhida. E gradativamente temos também incentivado que todas as unidades da USP passem a adotar essa prática. E diversas outras instituições, vendo isso dentro da universidade, também têm levado como uma prática cotidiana. Então é extremamente importante que a universidade dê o exemplo e tenha atitudes práticas para a redução de resíduos e que isso contribua para a educação ambiental da sua comunidade. São diversos os ganhos para a universidade e para a sociedade com a redução do uso de descartáveis e adoção de materiais duráveis. Gasta-se menos recursos financeiros com o uso de canecas duráveis do que com a aquisição de copos descartáveis. A substituição de copo descartável por durável para toda a comunidade da USP pode trazer para a universidade uma economia de até 80% dos gastos atuais com copos descartáveis. A importância de usar canecas duráveis, ela engloba toda uma cadeia. Para a produção de copos descartáveis, por exemplo, gasta-se muito mais água do que você usaria para lavar uma caneca. E também tem a questão de transporte de copos descartáveis, questão de uso de energia, o plástico que vem do petróleo. Então, tem todo um gasto que está envolvido nisso. A partir do momento que você está adotando a medida de usar uma caneca durável, você também está adotando um novo hábito. E esse novo hábito interfere diretamente na geração e no volume de lixo. E isso a gente está contribuindo com uma ação ambiental. Essa ação de usar canecas duráveis é muito importante, tanto aqui na universidade, mas também como a gente levar para a nossa casa. Com isso a gente reduz o consumo dos copos descartáveis, mas também educa as pessoas e conscientiza que o consumo e o uso de descartáveis pode ser reduzido e essa ação pode ser levada para todo qualquer lugar. Eu acredito que os estudantes estão diretamente ligados na manutenção dessa consciência e desse novo hábito. Quando nós chegamos na universidade, nós recebemos a caneca durável e nos foi passada a importância dela. Então, cabe a nós passar essa responsabilidade aos próximos que virão e assim a gente continuar com essa manutenção. Bom, a universidade é um lugar para refletir, né, repensar as nossas ações e aprimorar as nossas ações, nossos conhecimentos. Então, aqui na universidade as ações educativas têm um papel muito importante e a gente pode aprimorar e desenvolver mais esse papel e conscientizar mais as pessoas aqui na universidade. O maior ganho, entretanto, é o papel educativo desse processo, na medida em que estimula-se um exercício prático de redução e do não desperdício para toda a comunidade universitária, complementando a formação ambiental da comunidade, além de se constituir em modelo de gestão de resíduo para outras organizações.
Aqui no campus tem outras práticas sustentáveis de redução de resíduos também, como no restaurante universitário. Além de usar a caneca durável, os estudantes de graduação e de pós-graduação também tem o projeto que induz as pessoas a reduzirem o desperdício. Então tem o projeto no Rucas do USP Recicla, que conscientiza as pessoas e trabalha essa parte de educação para as pessoas não desperdiçarem, de se alimentarem do que é necessário. Tem seu papel de exemplo e ela tem feito em muitos campos a sua lição de casa, e nós esperamos que gradativamente, né, vocês ingressantes, né, que estão vindo para a universidade, então nós esperamos que cada um adote a sua caneca durável, que a utilize, que a higienize, que leve para todos os espaços da universidade. Então isso para nós é um mote, é um exercício, né, de uma ação ambiental que deve transpor os muros da universidade, deve ampliar a nossa forma de pensar e de contribuir, né, para a conservação ambiental. A utilização das canecas é, portanto, uma ação educativa que contribui para a sensibilização da comunidade quanto ao consumo, geração de resíduos, conceito de durabilidade e menor exploração de recursos naturais.